paraibano Antônio Linhares Cunha, de 47 anos, morreu na hora, depois de se envolver em um acidente na rodovia do contorno. Foi às 6:30 da manhã. De acordo com uma testemunha, o paraibano vinha na pista da direita. Quando chegou ali na frente, aonde a pista aqui na rodovia do contorno se estreita, ele acelerou para passar um caminhão. Nesse momento, perdeu o controle do veículo, bateu em uma das placas de sinalização e ainda com o veículo descontrolado, acabou atravessando a pista, batendo aqui no canteiro central e vindo parar do outro lado. Foi ao tocar no caminhão de seu Valdson que a vítima perdeu o controle do veículo. Os dois vinham no sentido Cariacica-Serra. Eu só vi na hora que ele voou na minha frente. Eu diminuí e ele passou. Passou e capotou. Antônio Linhares costumava vir ao estado vender rede em períodos bem específicos do ano. Ele estava indo agora de manhã para a serra. Essa noite ele veio para casa, repor peça, né? No carro, aí agora de manhã bem cedo ele dormiu lá no prédio comigo. Aí só foi, saiu bem cedo para trabalhar lá no ponto, que ele trabalha parado lá em Jacareí. Cheguei aqui, vi aí a tragédia aí, né? Que aconteceu com ele aí, né? Parte da pista neste local cedeu e está há anos assim. Quem não conhece o trajeto corre o risco de se envolver em um acidente. E é bom lembrar que cada quilômetro da rodovia do contorno custou aos cofres públicos até agora 6 milhões de reais.